Rapaz, suave, de boa. E aí, galera, eu estou aqui. Desculpa aqui. Eu estou aqui gravando um vídeo aqui de motoboy Bahia aqui. Pra quem sabe, galera. Aqui, ó. Só tá com né? Nossa. E hoje eu vou tentar fazer uma série do canal Vida Real, tá? E eu vou tentar trabalhar pra comprar uma moto. Uma moto aqui, ó. Moto feia. Tá vendo? Então deixa o like, se inscreve que eu quero fazer a monetização do meu vídeo. Cada vez que você se inscreve mais, eu vou fazer mais vídeo. Falou, galera. Vamos começar aqui. Eu vou só trabalhar. Pode ver, ó. Eu sou todo pobre, ó. Todo pobre, galera. Não tenho nada de dinheiro. Venderam minha moto. Pode pro pátio. O bagulho tá louco aqui. Mas é isso, galera. Vamos começar aqui. Tira aqui, né? Tocar o bonito. Nós dois tá assim, né? Vou até tocar. Vamos aqui. Tocar meu retrovisor. Vou deixar aqui, ó. Propaganda. Nossa, lixo. Nossa, tá muito doido aqui. É louco. Eu vi aqui na moto dele aqui. A moto dele. Vamos sair aqui rapidão aqui. Aqui pra ver se dá uma parada. E aí, galera, voltando aqui porque vocês viram, minha moto tava doidona, tava meio que. Ela tá parada aqui, ó. A minha moto tava doidona, tive que arrumar aqui, galera. Aí já acontece. Acontece, né? O cara que fizeram daqui tava com a gente doidona, esse mano igualzinho aqui do meu hotel. Aí, mano, eita, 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 eita. Ó, tá tem 1.180 e 40. Tá com esse dinheiro aqui, galera. Peguei umas pizzas aqui, essa pizza queria dar dinheiro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, então. Vamos. Ah, não, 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 não. Ixi, vai bugar na moto. Bugou. Eu sou ruim mesmo, que você dá. Galera, Ah, eu morri. Galera, eu vou ter que falar. Essas coisas acontecem. Vai bugar tudo agora. Agora foi bugou tudo.
Aqui, sei lá, na casinha aí, ó. Olha aqui no lugar. Aqui, ó. Ali. Galera, e hoje, na vida real, na vida real, depois vai ter sair vida do time, tá? Só que eu vou ter que comprar uma montona dica, entendeu? Eu sou trabalhando pra comprar uma montona pra fazer a vida do time e tô fazendo a vida real também, tá? Fugando as polícias, isso mesmo. Vira a esquerda, vira aqui, né? Vê como, né? Vê como. Você vê, não? Tá conseguindo bola. Eu tenho a varanda da esquerda, né? Tá? Ai, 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 quase. Quase que eu vou pro saco. Não. Ó, terminei, ó. Viu? Aí, tá vendo? Agora vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Trabalho. Vem, ó. Você, eu quero que eu... Entendeu? Não. Galera, se inscreva, deixa o like aí, tá? Porque eu gravo muitos vídeos novos no Baconcinho. E eu vou fazer meio que um vídeo novo mostrando sobre minha vida, sabe? Então, tipo assim, minha casa, esse negócio. Então, deixa seu like, se inscreva aí, galera. Deixa o like aí, rapaziada. Monstros, são os monstros. Olha como é que nós já chama assim. Não. Vai ter então, se você deixar o like, se inscrever aí. Se tiver pelo menos 20 likes, galera, vai ser bastante pra mim, sabe? Vou começar a fazer vídeos novos e muito mais novos. Tem mais ele aqui, ó. Calma aí, mais aí. Vou colocar um trabalho aqui, ó. Cara, não vou lá passar, né? Eu vou pensar mesmo. É a família do 224. Eu vou ter. É até errado aqui, né? Vou dar uma voltinha ali, né? Tem até que seria aqui. Sabia não, sabe? O cheiro ali mesmo. É boiando. Ou era aqui mesmo? Era aqui mesmo. Tanto aqui. Quem gosta de um nego meio aí, galera? O meio é mó da hora, né? Mano. Os caras, viado. Cara. Trabalhando assim, né? A vida ter sido comida ter sido nada. Ó, ele é fraco também. Ah, lá em cima. Você é doido, filho. Nas contas. Ah, sim, tô... Como é que nós chamamos lá tudo isso, cara? E aí eu tô sabendo, eu venho aqui, volto. Ele mora lá, Nova Rio. Passei na frente do Caruaru. Nossa, 400 conto. Suave, moleque, mas também mal corrido. Louco, família.
O bagulho tá maluco aqui, pai. Se você não trabalhar, você vai virar um vagabundo, tá? Fica esse igual. Não, não. Sabe que não deixa você ficar aqui? Quero mais falar não, pai. Eu mais alguém quer. Trabalho não. Porque é comigo. Maluco pra chegar lá. Mas essa fica daqui que dá mais dinheiro, já. Ai, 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 quase bati, quase bati. Oxi, eu fiz isso. Não sou burro. Ai, ai, ai. Nossa, galera, minha mão tá muito escorregadia. Se eu querer dar o celular. Então, o bagulho vai ser louco. Então, dá uma arrastada pra isso. Oxi, isso daqui não, porra. Vou fazer hospital. Então, deixa eu ver. Oxi, não consegui. Não consegui. Não tá doido. E falou, galera, esse foi o conteúdo de hoje, galera. E se inscrevam, deixa o like aí. Vamos fazer, entendeu? Porque meu câmera. Meu câmera, meu câmera. Então, falou aí, já deu 14 minutos. Na manta de vídeo. Falou aí, galera. Falou, deixa o like aí.